A música é a modalidade artística que mais rapidamente toca as nossas emoções. Não é difícil encontrar pessoas que se modificam ao apreciar ou tocar um instrumento. Em Barretos, jovem que desejam iniciar-se na música dos 6 aos 18 anos, através do projeto Guri, são capacitados gratuitamente. Até os instrumentos são oferecidos no projeto. Bom, o projeto Guri é um projeto do Estado, né, em parceria com o município, e ele atende crianças a partir de 6 anos e adolescentes até 18 anos. Aqui no Polo de Barretos nós temos 14 cursos disponíveis, né, como violão, bateria na parte da manhã e instrumentos à tarde como violino, violoncelo, instrumentos de sopro. E a criança não precisa ter o instrumento. Aqui nós oferecemos para a criança e adolescente ter as aulas. Sara Beatriz começou a tocar violino no projeto Guri em 2013. Como outros alunos, ela chegou e aprendeu o suficiente para se apaixonar pelo violino. Eu faço aula já há 3 anos aqui no Guri. O que mudou na sua vida isso? Ai, querendo ou não, tipo, pra mim, é uma maneira, gente, a gente foge do mundo aqui e entra no mundo nosso, que é da música, que eu sempre gostei de música. E é como se fosse uma terapia, uma coisa que a gente se sente bem fazendo, tocando. O professor Nilson Roberto Faneco explica que os interessados não precisam ter um conhecimento prévio de música, bastando que apreciem os instrumentos. Pode. Ele, por exemplo, ele vendo uma orquestra tocando, né, ó. Então, o desejo, só ter o desejo de aprender, já é um motivo, né, para ele já começar a aprender a tocar também, né? Esse é um projeto que o senhor está engajado, que é bem de iniciação musical mesmo. Isso, bem de iniciação mesmo, seria o básico, né? Para que futuramente eles também daqui podem sair, prestar um concurso, né, numa orquestra sinfônica, tocar em casamentos, né? Isso vai depender deles mesmos. Os cursos oferecidos pelo projeto Guri são, no período da manhã, violão, bateria, sanfona e canto coral. No período da tarde, iniciação musical, violino, viola clássica, violoncelo, saxofone, clarinete, flauta transversal, trompete, trombone, bombardino, bateria e canto coral. O projeto Guri funciona na Rua 6, entre Avenidas 11 e 13, no centro da cidade. As inscrições estão abertas, sendo oferecidas cerca de 80 vagas nos diferentes cursos. Então o pai ou o responsável tem que vir aqui trazendo a xerox do RG e o atestado escolar. Aí eles vêm, a gente preenche uma ficha de matrícula e a criança já está apta para começar o curso.